don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to. Oi, pessoal! Hoje a gente vai gravar tag porque Ela é minha melhor amiga. enfim, a gente vai gravar tag da melhor amiga. E vocês vão entender ao longo do vídeo porque é meio complicado de explicar como é que é. Por exemplo, a gente vai botar uma pergunta aí. Por exemplo, quem é mais carinhosa? Aí eu vou... Ela vai sair, eu vou responder quem eu acho que é mais carinhosa. Ela vai entrar, vai responder, enquanto eu fico lá fora também. Isso. E depois a gente vai ver, só quando o vídeo for postado, quem que falou tal coisa. Quem é mais ciumenta, com certeza, sou eu. Por exemplo, quando a Bruna tá muito com uma pessoa, ainda mais com uma pessoa que eu não gosto, eu começo a fazer um xerique, eu começo a brigar com ela, falando pra ela que ela tá me trocando e tudo mais. Mas ela também tem ciúme, mas eu consigo ser mais ciumenta, eu sempre me supero nesses níveis de ciúme. E, gente, é claro, quem é a mais ciumenta sou eu, porque eu tenho muito ciúme dela, inclusive quando ela me exclui, e eu tenho muito ciúme. 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar and Eu tenho certeza de que sou eu a mais extrovertida. A Bruna é mais da dela e coisa e tal, mas eu sou mais tipo, meu Deus. Aquela coisa de tipo, ser mais brincalhona e tudo mais. Eu acho, assim, que que as duas, assim, são extrovertidas, são animadas, gostam muito de festa, gostam muito de curtir. Eu não acho, assim, que tenha uma só. Eu acho que as duas são, entendeu? Muito alegres, muito divertidas. Mas a Gabriela é um pouco mais, é muito mais animada, mas tem vezes que eu ganho dela. Mas as duas, né? Bom, a gente não é muito carinhosa uma com a outra, mas eu acho que quem consegue ser mais carinhosa é a Bru, porque assim, fica dando apelido, ela fica falando essas coisas de bundinha e tal, tudo mais, então eu acho que quem é mais carinhosa é ela. Gente, com certeza quem é mais carinhosa é a Gabi, porque ela é bem mais carinhosa comigo, eu também sou, mas ela é bem mais carinhosa. Muito obrigada por assistirem o vídeo. Não se esqueçam de comentar o que vocês acharam e de deixar o seu like. Beijinhos e até o próximo.